E por falar no desligamento do sinal analógico, o presidente da Anatel, Juarez Quadros, esteve hoje em Rio Preto para dar mais detalhes sobre o procedimento que acontece daqui a um mês. Faltam exatos 30 dias para o desligamento do sinal analógico nas regiões de Rio Preto e Presidente Prudente. Nesta reta final, Juarez Quadros, presidente da Agência Nacional de Telecomunicações, a Anatel, esteve em Rio Preto para fazer um apelo à população para se preparar para a transição. Nessa hora que está mais ou menos a 30 dias do dia do desligamento, se vai então na localidade, como aqui estamos hoje, para justamente convocar quem falta ainda receber, retirar o seu equipamento, que o faça, né? Para que não fique para a última hora na correria, porque às vezes acontece, na noite do dia 28 de março, meia-noite justamente, quando vocês desligam o sinal analógico das televisões, vai aparecer na telinha somente a informação de que o sinal analógico foi desligado e a pessoa ficará realmente sem poder assistir televisão. Em Rio Preto, mais de 45 mil kits de conversores digitais foram colocados à disposição da população. Se você é de baixa renda, mesmo que você pense que você não é num programa social, liga para a gente no telefone 147, estando de posse do seu NIS, número de identificação social, para verificar se tem direito, porque muita gente está no cadastro do governo, mas não recebe benefício. Mas ela está no cadastro e tem direito a receber um desses kits. Os kits vêm com antena digital, conversor, controle remoto e um passo a passo para a instalação. E ainda, se você já tem TV digital e tem direito ao kit, você pode retirar e repassar para algum familiar. O importante é não correr o risco de ficar sem TV. Uma última pesquisa feita pela Anatel em janeiro deste ano mostrou que 80% dos domicílios da região aqui de Rio Preto já tem o sinal digital. Como falta pouco tempo, não dá para deixar para a última hora, viu? Tem que fazer igual a dona Silvana, que hoje veio retirar o kit dela. Já sabe que a imagem tem muita diferença, né, dona Silvana? Já sei, tem muita diferença, fica bem nítida mesmo, é bonita a imagem. A televisão analógica, ela tem mais de 70 anos, né? A televisão está ligada a chuvisco, chiado, né? Ruído, né? E a televisão digital, ela também é muito democrática, independente de onde você estiver, você vai receber um sinal de alta qualidade.